MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Esta semana, o secretário de Estado das Comunidades Portuguesas, José Luís Carneiro, está em França para uma visita de 5 dias. O programa começou em Paris e prolonga-se em Lyon, Clermont-Ferrand, Saint-Étienne e Bordeaux. No dia 17 de janeiro, José Luís Carneiro visitou os estúdios da Lusopresse, em Valenton, e deu uma entrevista exclusiva ao órgão de comunicação social. Durante a entrevista, falou da importância das comunidades portuguesas, do associativismo jovem e ainda da participação cívica. O secretário de Estado quer apostar no voto eletrónico, mas enquanto isso ainda não for possível, pretende o aumento das mesas de voto no estrangeiro. O primeiro grande desafio é o de nós mostrarmos que temos uma ideia para as comunidades portuguesas. Que ideia é que nós temos para as comunidades? E a primeira ideia é de ser claro para todos, para quem está em Portugal, mas para quem está fora de Portugal, de que as comunidades portuguesas, pela sua diversidade, constituem a primeira e mais importante dimensão de inserção de Portugal no mundo. São comunidades que, por seu percurso histórico, são comunidades que não apenas mostram qualidades como trabalhadores que são singulares, os trabalhadores portugueses são reconhecidos por todos como grandes trabalhadores, trabalhadores qualificados, trabalhadores conhecedores. Julgo que não há país no mundo que eu tenha visitado, eu estive 10 anos no Comitê de Regiões, visitei cerca de 15 dos 28 países da União Europeia, e em todos esses países, estamos a falar, portanto, do espaço económico e político e social dos mais avançados do mundo, o espaço europeu, e em todos eles ouvi sempre palavras de elogio aos trabalhadores portugueses, porque temos também, hoje, uma jovem geração de pessoas altamente qualificadas, que estão desde a medicina, as nanotecnologias, nas ciências sociais, nas ciências económicas e empresariais, inseridos nas instituições mais avançadas do mundo. Nós temos portugueses inseridos na vida política mundial com grandes responsabilidades. E o que é que isso significa? Isto não apenas é uma oportunidade imensa para Portugal, como é também uma oportunidade imensa para os países de acolhimento. Eu tenho bem a noção do que é o associativismo, porque eu também, como se sabe, eu comecei desde muito jovem, desde os 14 anos de idade, a trabalhar numa associação, mas é evidente também que as jovens gerações hoje também têm outros interesses, porque já estão mais inseridos, já se consideram cidadãos franceses, e muitas vezes o movimento associativo já lhes diz pouco. Ora, portanto, nós temos que... Bom, apoiando os bons exemplos de movimento associativo jovem, que é uma das nossas prioridades, não é só para os jovens, também para as mulheres, porque... Há um movimento que eu quero acarinhar, que até é liderado por uma antiga secretária de Estado do PSD, quando o governo foi do PSD, a doutora Manuela Aguiar, que é o movimento da mulher migrante, que quero apoiar, porque ainda é feito muito no masculino e muito pelos homens o movimento da imigração. Nós temos um problema grave de participação cívica, não apenas nas comunidades portuguesas, nós temos um problema de participação cívica e de participação dos cidadãos no processo eleitoral, também no nosso país. Mas há, ao mesmo tempo, obstáculos que têm que ser removidos, pelo menos para não dificultar a participação daqueles que têm vontade em participar. Eu diria que a nossa grande preocupação neste momento tem que estar concentrada aí, ou seja, remover os obstáculos que nós percebemos que são obstáculos para que as pessoas possam votar. E há obstáculos que podem ser removidos, por exemplo, ao nível da criação e da constituição de mesas eleitorais. É possível trabalhar em diálogo com a Comissão Nacional de Eleições e com o Ministério da Administração Interna para criarmos mais mesas eleitorais mais próximo das comunidades. O voto eletrónico está no nosso programa de governo, é um objetivo que temos. Temos que avançar com ele onde tivermos condições de infraestruturas tecnológicas, porque há países, por exemplo, no mundo onde nós não temos, por exemplo, acesso à internet nas condições em que permite ideais, mas onde tiverem as condições infraestruturais do ponto de vista tecnológico, onde houver garantias de confidencialidade, de sigilo
e de confiança no exercício do ato eleitoral, com certeza que é nesses locais onde nós, mesmo que com caráter experimental, possamos avançar. Agora, daqui até lá, nós não podemos ficar de braços cruzados, à espera que estejam as condições criadas. Só poderia até acontecer que, como acontecesse a mim, aquilo que aconteceu aos secretários de Estado do passado, ter esse objetivo e, entretanto, até lá, não fazemos, digamos, aquilo que está ao nosso alcance. Eu julgo que aquilo que está ao nosso alcance é criar condições para, em diálogo também com as próprias autarquias dos países de acolhimento, para a constituição de mesas eleitorais e para garantir até condições de mobilidade e de transporte para as pessoas que também aí têm um obstáculo para poderem participar nas eleições. A minha entrega é total para garantir, por um lado, a proximidade e os afetos que outros secretários de Estado que me antecederam tiveram com as comunidades e, ao mesmo tempo também, servir-me de uma experiência de autarca para garantir também níveis de eficácia na resposta política às necessidades, tão grande quanto possível. É preciso que cada cidadão tenha, por um lado, a seguinte noção: cada cidadão é um diplomata de Portugal, porque falam a língua portuguesa, falam a língua de Camões. Os portugueses desempenham uma função extraordinariamente importante na defesa dos valores da liberdade, da igualdade, da fraternidade, que são valores que partiram da França para todo o mundo.